Bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é uma filosofia viva, filosofia marginal. Tempo que eu não faço. Tá bem difícil pra mim, esses tempos aqui de corrida e tal. Outro tema. Esse tema aqui não é meu, não, é tema de aluno, tá? Desse ano aqui, aluno desse ano. E é aula que eu ministrei em aula recentemente, tá? Bem recente. Eu sei quem fez a pergunta, mas não vou falar, né, o aluno em geral, falo de maneira genérica. O aluno em geral. Sem querer, eu sabia quem era, mas enfim. Fez três questões, eu vou fazer dois vídeos em vez de um, porque uma das questões é a mesma coisa que a outra, só que de um outro ângulo, uma expansão da mesma temática. Já a outra não é a mesma temática, tá? Então vou começar com a última, que eu acho mais interessante por momento, né, de começar. E a pergunta é a seguinte, tá? E daí eu faço uma relaboração, talvez um modo de. Não é relaboração, né? Faço uma espécie de reformulação. Pra pôr no título, talvez, ou mesmo coloco assim, não sei, mas vou debater isso aqui em tese durante esse vídeo aqui, que eu não sei como é que vai ser. E a pergunta é: como saber se evoluí ou se me tornei uma pessoa melhor ou pior? Ou pior, só ele fala, só fala o seguinte: ó, como saber se evoluí ou me tornei uma pessoa pior? Mas eu vou expandir, tá? Como saber se evoluí, né? Mudei de algum modo, ou tornei-me uma pessoa diferente? Ou melhor ou pior, não sei, diferente e melhor, né? Eu vou discutir, não vou descobrir como é que eu vou pôr no título depois, tá? Mas a leitura da pergunta, essa é uma pergunta bem espontânea, então ela não tem nenhuma elaboração mais profunda. De maneira escrita, né? Não tem uma. Ela é bem sincera e bem direta, na verdade. Tô fazendo aqui uma tentativa de deixá-la mais redonda. Uma pergunta mais redonda, mas tá ótimo assim também. Então, primeiramente, como que responde como uma pessoa evolui? Esse conceito de evolução é bullshit, tá? Se você pega e pergunta, existe evolução na natureza? Existe evolução na cadeia biológica de um animal evoluir para outro animal? Não, não existe evolução, existe adaptação. A adaptação é quando as suas características antigas não são aceitas e você lentamente vai ganhando novas características e aí você consegue se adaptar. Você não evolui, você não melhora, você não ganha nada novo. Você apenas exerce sua potência que já existia em você. Existia existencialmente, no sentido individual, biológico, ou talvez no sentido contextual, onde você podia adquirir as características para se adaptar com uma parte do quebra-cabeça. Se você fosse evoluir, você teria hierarquia. Hierarquia é quando alguém é acima de outro. No mundo natural, no mundo, seja cadeia alimentar, não existe hierarquia. Tá? Existe apenas cooperação e coexistência. Co-originação é uma palavra bastante budista, na verdade. Co-originação e codependência é quando você está dentro de uma sincronia de equilíbrio, onde um depende do outro, um tem um papel, outro tem um papel, cada um tem um destino. Destino também é uma coisa que não tem acima ou abaixo, é apenas uma gama de existência, uma amplitude de existência. Então as pessoas não evoluem, as pessoas se adaptam. Quando você é criança e você é ensinado, você não evoluiu porque aprendeu a ler. Se adaptou à cultura vigente. Se você sabe ler e tem um amigo que é, por exemplo, de uma cultura ameríndia, e ele não precisa saber ler porque ele vive tranquilamente nos seus ritos tradicionais, no modo de vida tradicional, e não tem cultura escrita ou cultura. É cultura escrita, né? Tem cultura falada. Não tem cultura escrita, ele não sabe ler. Ele não é pior que você. Ele não vai evoluir quando ele aprender a escrever a língua dele. Não é assim que funciona. Do mesmo modo, não é porque uma pessoa usa para caçar arco e flecha, uma pessoa que tem um revólver evoluiu. São instrumentos diferentes, com resultados diferentes. A eficiência do revólver pode ser muito maior, pode ser mais preciso, ter mais alcance, mais poder destrutivo, entre outras coisas. Mas não é uma evolução, é uma diferença. Ela causa consequências outras, tá? Então, tudo na natureza e tudo na realidade não tem evolução. Se você fica na paranoia de tentar categorizar em qualidade tudo que você enxerga, você vai ter preconceito, vai ter exclusão, segregação, vai ter abandono, vai ter violência, vai ter hierarquia. É o que a gente vê na natureza, é o que a gente vê na natureza, não, é o que a gente vê na sociedade. Na natureza não tem melhor ou pior, tem vida, tem existência. Quando a gente cria junto à cultura, principalmente a cultura atual contemporânea. Características aceitas e características não aceitas, aqueles que não são aceitos são torturados e condenados à morte.
ou uma vida precária, uma vida sofrida. Então esse conceito de evolução é inserido na nossa cabeça, é introjetado na gente como uma coisa real, mas não é real. Não é porque você não tem as características que o outro tem que você é pior ou melhor do que ele. Então não tem como, em última instância, em sentido filosófico e existencial, no sentido sincrônico com a existência mesmo, não no sentido social, que social tem, né? Social tem hierarquia. No sentido existencial e no sentido filosófico, não tem como você evoluir. Porque você não está errado. Você está apenas num paradigma circunstancial, existencial, que exerce vontade e sofre consequências. Tá? E exerce consequências também, porque você está dentro de uma relação onde você está sofrendo consequências e propagando consequências. Então você só vai descobrir que você muda, mas você nunca vai descobrir se você é melhor ou pior. Você vai descobrir, por exemplo, que você aprendeu a ler, que você aprendeu a cozinhar, que você aprendeu a dirigir, que você aprendeu a um trabalho específico de manufatura, a mexer com madeira, a ser carpinteiro, a mexer com vasos, a ser oleiro, a mexer com artesanato, sei lá como é que é o nome de quem mexe com artesanato, hábil, uma pessoa hábil, a mexer com automóvel, ser mecânico, ou aprendeu a física quântica, ser um cientista, ou aprendeu a biologia dos animais e outras coisas, virou um biólogo. Não é evolução, é papel. Papel é parte do roteiro da vida, parte do roteiro da sociedade. Se você quiser ser arrogante, egocêntrico e falar que você é melhor que os outros, vou te perguntar, você sobrevive sem plantar, se você não tiver alimento na mesa que você compra no supermercado? Você sobrevive sem ter o sapato que você comprou na loja? Você consegue fazer igual o sapato que você usa, aquele sapato caro, 300 conto, 400 conto, chique, bonito, de couro. Você sabe fazer ele sozinho? Sem máquina para fazer ele? Você sabe fazer a máquina para fazer o sapato? Você sabe extrair a matéria-prima do sapato? A borracha? Ou o couro? Você sabe costurar? Você sabe fazer linha? Ou cola para colar o sapato? Então você não é evoluído. Porque tudo que você usa para se sentir arrogante é de uma circunstância chamada sociedade. E tem vários papéis que cada um interpreta e no todo tem um resultado. No caso, sociedade contemporânea, tecnologia aprimorada e passada de geração em geração, e função em função, de trabalhador em trabalhador, de artesão em artesão, de classe social em classe social. Por um acaso, a sua classe social agora é alguém que está na universidade e por acaso estudou ali. Nesse caso aqui, você estudou, sei lá, uma coisa bem egocêntrica e arrogante. Você é médico, tá? Mas para você médico, você depende de todo mundo. E todo mundo é todo mundo mesmo. Quem é que faz o medicamento? Quem é que faz o instrumento que você usa para fazer os diagnósticos? Quem é que fez o estetoscópio? Quem é que construiu a máquina da ressonância magnética? Quem é que criou a tecnologia da energia para fazer a ressonância magnética funcionar? Quem criou os postes de energia e construiu, né? Pôs os postes de energia, construiu asfalto, construiu hospital, construiu o quarto onde você tem a ressonância magnética para você fazer o negócio, para você ser médico. Sem o contexto, quem você é, moral da história, né? Como diabos você vai dizer que é melhor ou mais evoluído que alguém se você não pode existir sem esse alguém? Se para você ter comida na tua mesa, alguém tem que estar plantando essa comida em algum lugar. Nem que seja um robô, nem que seja automatizado, alguém tem que construir o robô. Alguém tem que ter criado a tecnologia para o robô. Alguém tem que ter feito software para fazer o robô funcionar adequadamente. Alguém tem que ter arado... Arado não. Enfim, alguém tem que ter influenciado para ter de fato uma mecanização, uma automação na estrutura. Se por um acaso tudo for automatizado, é só você fazer o papel de exercer a vontade intelectual cultural. Tipo assim, não tem motorista, não tem entregador, não tem agricultor, não tem pessoa trabalhando em fábrica, tudo automático. Você pode se sentir mais evoluído do que as máquinas que fazem você sentir conforto na vida? O sofá onde você está sentando, que não foi você que construiu, é dependente da máquina ou não é? Você diz que é melhor que a máquina, mas sim a máquina que em você. Você constrói o sofá que a máquina construiu? Tira o paradigma de humano, não é mais humano que construiu o sofá, é a máquina. Então você depende, coorigina e coexiste com a máquina. E a máquina pode não ser humanizada, pode ser um autônomo, uma coisa mecânica.
Mas você não evoluiu acima da coisa mecânica. Você depende e coexiste da coisa mecânica. A coisa mecânica e a sua vida fazem uma sincronia de coexistência. É simbiose, não dá para separar. Para você dizer que você é alguma coisa, tem todo um panorama contextual e ponto final. Então, primeiramente, para a pessoa que me fez essa pergunta, ninguém evolui. E ninguém não evolui ou desevolui. Todo mundo está junto ao contexto e o contexto permite ou não permite as potências individuais orgânicas do corpo e as potências do próprio contexto. Porque não adianta nada ter um corpo potente e não ter um contexto que permita isso. Você pode ser muito forte, mas se as pedras são mais pesadas do que você pode carregar, não adianta nada. Aí você vai ter que ser mais inteligente do que forte. Aí você vai quebrar as pedras em partes para poder carregar as pedras pequenas. Então tem outra habilidade. O contexto do corpo físico forte é uma coisa, mas você precisa ter um contexto de mentalidade, intelecto também, adequada, para você usar o meio ambiente, transformar o meio ambiente, para ele ceder e se transformar de acordo com a sua vontade. Isso não é evolução. Isso é adaptação de uma ferramenta potencial que você tem, no caso intelectual, de criar estratégias e ferramentas para quebrar as pedras, para levantar as pedras quebradas, pequenas, em partes. E aí você não precisa ser tão forte quanto deveria ser para carregar uma pedra na força bruta. A metáfora é estúpida, tá? Mas é isso. Se você está exercendo a capacidade existencial, quer dizer que você já tinha ela em potência. E ela está sendo efetivada agora em realidade. Simples assim, tá? Então, não evoluiu. Não ficou melhor. Exerceu o adequado... a adequada realidade permitida pelo corpo individual orgânico e permitida pelo contexto que deixou o corpo individual orgânico ser a potência em efetividade no mundo, tá? Se não permitisse, você não era. Tipo assim, você pode criar avião e tentar voar. Um avião, uma ferramenta. Mas mesmo criando um avião que é o meio ambiente moldado, que é a tecnologia posta em realidade, nenhum ser humano voa sem equipamento tecnológico. Você cai. Você plana ou em parte plana, né? Enquanto cai, diminuindo a velocidade por causa do braço, do atrito, aumentando a área de atrito, diminuindo a velocidade da queda, mas você vai cair do mesmo jeito, não tá voando. Você não vai conseguir ter sustentação permanente pelo ar, você não vai ter asas, biologicamente falando. Então, nesse sentido, a potência intelectual e a potência existencial de moldar a realidade não é a evolução do ser humano melhor que a matéria, melhor que o ferro, melhor que a aerodinâmica, enfim, melhor que a matemática, enfim, a resultante. A resultante tecnologia não garante o homem ser superior à natureza da qual a tecnologia e o próprio material é baseado, tá? Dependendo da história. Apesar de ter me enrolado um pouco aqui. Então a pergunta é, como saber se eu me tornei uma pessoa pior ou melhor? Na natureza, que foi até onde eu discuti até aqui, não tem isso, melhor ou pior. Só tem você. Você vivo, você morto. Você como carbono, ou como água, ou como oxigênio. Ou você como corpo orgânico fixo por um tempo, né, em vida, enquanto consome e ao mesmo tempo decompõe, né, porque você excreta, né? Tudo bem, aí a parte não racional e não cultural. Para você saber se você tem o conceito de hierarquia, não é de... é de qualidade, tá? A sua qualidade. A sua qualidade na sociedade. Se você é aceito na sociedade, é simples. Foi o que eu falei em aula também. Primeira coisa, você tem que entender como a sociedade regra a existência coletiva, tá? Se você, por exemplo, é um ateu em uma sociedade onde 95% das pessoas são islâmicas, você é ateu com minoria, tá? Digamos que fosse 5% de ateus e 95% islâmicos. Será que os ateus seriam aceitos como uma opção válida para uma área geográfica cultural assim? Nesse tipo de exemplo, eu não sei. Talvez não fosse aceito. Por quê? Porque de acordo com o islamismo, aquele que não crê é um herege. Ou acho que é, não sei, não conheço o islamismo a fundo. Mas pode ser que ele seja uma pessoa que deve ser convertida. Porque o islamismo tem isso, de conversão. Então não vai ser aceito a pessoa como ateu, ele tem que se converter. Se ele não se converte, ele tem a possibilidade de ser uma pessoa aceita na sociedade, trabalhar... receber, né, ter aceitação romântica, ter aceitação intelectual, ter aceitação no sentido de várias interações sociais possíveis, infinitas interações sociais possíveis. A pessoa pode ser digna e existente nessa sociedade? Eu não sei dizer. Mas eu diria que ela é pior do que os islâmicos, porque o islâmico é a maioria.
Nesse sentido, a maioria é o melhor e a minoria é o pior. Então você vai falar, então quer dizer que justifica que os heterossexuais sejam os melhores e os homossexuais homoafetivos sejam piores? No sentido cultural, na prática, o preconceito ele é justificado porque a força bruta ganha. É justificado no sentido escroto, burro, ignorante, desumano, tá? Só pra pontuar. Então, sim, a maioria pode exercer força e aniquilar a minoria, porque a minoria não vai ser aceita. Ele tem força pra fazer isso porque ele é a maioria. E daí ele vai fazer a vida da minoria virar um inferno. Isso, na história da humanidade, sempre foi assim. No Japão, os Ainu sofreram na mão dos Yamato. É, na China, as minorias sofreram nas mãos das preponderantes. As etnias são meio equilibradas, tipo os sunitas e xiitas no Oriente Médio ali, eles brigam entre eles. Os franceses e os bretões brigavam entre eles. Os latinos brigavam com, sei lá, com os nórdicos ou com os germânicos, né? Que a Itália, Roma, é latina e os germânicos é o povo da galera de cima, né? Sempre teve briga, sempre teve minoria e sempre teve exclusão, segregação e assassinato. Literalmente genocídio, tá? Sempre. Seja até povo indígena fazia isso também. Povo aborígene fazia isso. Povo dos povos africanos faziam isso. Povo ártico, não sei. Povo ártico, não tenho ideia. Mas a diferença sempre é aquele que não é igual a gente. Ou ele vive igual a gente, ou ele é um pária. Às vezes você até tem alguns períodos de aceitação, né? Tipo assim, você é judeu, eu sou islâmico, você é católico, tá tudo bem. 200 anos de paz, ninguém morre, ninguém mata. Tá tranquilo, tá de boas, tá? Mas, mesmo tendo essa divisão, se for pra proteger alguém, você protege o semelhante. Porque o semelhante tem mais valor do que o diferente, tá? Se acontecer uma guerra aí e o povo islâmico tiver em necessidade, passando fome, e você tiver que dar, e também o povo católico tiver passando fome, talvez você privilegie, isso é deturpação da minha parte também. Talvez você privilegie, eu tendo a privilegiar o semelhante. Deturpação da minha parte, não sei. Tá? Tô teorizando, posso estar completamente errado falando besteira. Mas o pior ou o melhor sempre é aquele que está a par das regras, seguindo as regras e coabitando junto às regras. Aquele que se alfabetiza, vai para a escola, é o certo. Aquele que não vai, é o errado. Aquele que é disciplinado e esforçado, é o certo. Aquele que é indisciplinado e arrogante ou caótico, é o errado. Aquele que respeita, é o certo. Aquele que desrespeita, é o errado. Aquele que é adequado e se veste bem, é o certo. Aquele que se veste mal, é o errado. Aquele que, por exemplo, numa situação onde a lei proíbe que ele faça aquilo, faz aquilo, ele é errado. Aquilo que faz o que a lei manda, ou obedece a lei, é o certo. Um motorista que dirige bem e não descumpre as leis de trânsito, é o certo, é o melhor motorista. Um motorista que descumpre as leis de trânsito, é o pior e é o pior motorista. Quem tem mais chance de matar as pessoas? O pior motorista. Tá? Porque as regras funcionam segundo a qualidade de segui-las. Se você quebra as regras sociais, você cria caos e desarmonia, você cria conflito, e o conflito gera problema, e o problema gera o mal, gera o rancor, gera o ódio, gera a dor, gera o sofrimento. Então, se você tem uma cultura que ela diz ABC, e o sujeito não segue o ABC, ele vai no CBD, ele tá errado, CBD, em vez de fazer o ABC, ele vai no CBD, porque ele tá querendo fazer a própria regra, ele tá distorcendo, ele tá usando o C, usando B, usando D, tá? De maneira equivocada. Se ele tiver uma formação de maioria e virar uma espécie de cultura, aí tem várias culturas atritantes, conflitantes, que podem ou não aceitar umas às outras. Podem conviver ou podem entrar em atrito. De todo modo, não tem melhor ou pior de verdade. Só tem violência, aceitação ou negação. Para você ser uma pessoa melhor, você tem que seguir as regras, de acordo com a maioria e o princípio estabelecido. Se a maioria descumpre as regras, você também tem que descumprir as regras. Porque senão você é um estranho. Ou você se torna um diferente, tenta manter a sua existência aceita até certo ponto, sincronizando ele pode sincronizar, discordando ele pode discordar, sem permitir ou sem cruzar a linha para não ser aniquilado. Até o momento onde você não é criminoso, mas tem liberdade e flexibilidade para ser você mesmo, descumprindo as regras e sendo aceito na sua excentricidade. A gente tem essa tolerância em filho, por exemplo. Um filho, por exemplo, gosta mais de futebol, o outro gosta mais de arte, música, um outro gosta mais de cozinhar. Então tudo bem, são diferenças. Eu, como pai, não queria que eles fizessem isso. Queria que os filhos fossem fãs de hockey ou de beisebol.
Mas não, ele gosta de futebol. Eu aceito ele na sua diversidade. Mas se um outro filho gostar de futebol, será que eu vou gostar mais dele do que aquele que gosta de hóquei ou de beisebol? Ou talvez eu goste dos dois ao mesmo tempo e aceite a diversidade? Tudo bem, mas até que ponto eu vou aceitar a diversidade? Se meu filho, por exemplo, gosta de futebol, e eu gosto de futebol também, mas ele é um traficante. Eu acho errado, e ele, além de um traficante, é alguém que matou uma pessoa, é um assassino. Eu acho errado, sou o pai dele. Será que eu aceito ele como assassino, mesmo sendo meu filho? Ou vou aceitar a punição e me abandonar e me afastar dele? Porque eu não quero conviver com uma pessoa que é um assassino, mesmo sendo meu filho. Se é um estranho, você fala, não quero conviver com assassinos. Vou excluir e prender o cara. Pra você que não tem vínculo nenhum com a pessoa, é fácil. Se você é pai, mãe ou parente, já é complicado. Se você é amigo, já é complicado, tá? Porque você tem empatia, você tem sincronia, você tem vivência junto à pessoa. E aí você vê a pessoa com múltiplas facetas. Uma pessoa que não conviveu com ela, vê ele apenas no resultado. Criminoso, rótulo, estampa, estigma. E aí não liga pra existência dele. Mas esse cara que é um criminoso, que você não liga pra existência porque é um diferente, é um pior no sentido de você, se você não é criminoso, o que é criminoso é pior que você. Se ele é um criminoso que nunca foi conhecido por você, melhor ainda. Se ele é um criminoso que é seu amigo, aí fica um pouco difícil de dizer que você é melhor do que ele, porque você tem uma compreensão da existência completa do indivíduo. Ele é teu amigo. Ele é um assassino, mas ele é uma pessoa gentil. Ele é um assassino, mas me ajudou quando eu tava com necessidade. Ele é um assassino, mas é meu amigo com gosto em comum. Ele é um assassino, mas a gente conversa e se adora e se ama como amigo, né? Tem amor afetivo aqui, amor de amizade. Então, como diabos eu vou dizer que eu sou melhor do que ele? Porque amigo é quebra de hierarquia e coexistência e cooperação. Amigo é estar ao lado e não estar acima. Não é patrão, não é família, não é professor, é estar ao lado. Se você tem uma amizade onde você está acima, não é amizade, é uma manipulação e usar o outro para algum tipo de valor egocêntrico, particular, para alguma necessidade de usar o outro como engrenagem para se engrandecer junto ao outro, e não é amizade, tá? Então, quando você pega e muda o ângulo da jogada das questões, o melhor ou pior fica estranho. Se você vê um criminoso X ali, que você não conhece, tudo bem, sou melhor do que ele porque eu não sou criminoso. Mas se seu amigo é criminoso, seu amigo matou aquele, será que você é melhor que ele mesmo ele tendo matado o cara? Ou a pessoa? Não tem um contexto? Será que realmente ele é uma pessoa má? Aí complica falar na lata. É a mesma coisa com filho, com mãe, com pai, com parente, com pessoas próximas. Se você conhece a pessoa, você entende ela. A mesma coisa do meu aluno. Eu tenho um aluno que é nerd, e eu conheço a vida dele, a família dele, de onde ele vem, porque ele é nerd e tal. Ele é respeito e tal, faz a lição, entrega atividade. E eu tenho um aluno que não faz nada. E eu entendo também a vida dele. Se é as pais, a mãe, se é que foi abusado, que sofreu agressão, perseguição. Sei que na sexta série a professora marcou ele, sofreu bullying na sexta série da professora dos amigos. E ele foi perdendo a motivação e foi abandonando a escola, foi buscando refúgio. Achou uma galera que aceitou ele, virou um delinquente e não faz mais lição. E não pode fazer lição porque ele tá descumprindo a regra da coletividade, que não faz lição. Ele tá no mundo da delinquência. Os delinquentes não fazem lição. E aquele aluno que é o nerd, que tem uma vida e um mar de contexto positivo, eu vou achar ele o melhor aluno do que aquele que é um delinquente e não faz nada? É tão simples assim julgar o melhor ou o pior? Aquele que não faz nada, não tem um contexto que causou a possibilidade de ele não querer fazer nada? Não fazer nada? Lembrando que ele tá ali na escola, obrigado. Talvez ele nem tenha um contexto de violência, não tenha nenhum motivo e simplesmente escolha não fazer lição. Porque ele não tá afim. E o outro tá afim, porque ele gosta da matéria. Quem gosta da matéria é melhor? Quem não gosta é pior? Como assim? É obrigado a gostar de filosofia? Tem uma arma apontada na cabeça pra você gostar de filosofia? Pra fazer atividade? Tem a arma apontada com a nota do bimestre. É a arma apontada na cabeça. Vai ganhar 0, 5, 4, não sei. Né? Ganhar nota baixa. Se o aluno ele olha pra nota baixa e fala, tudo bem, eu aceito a nota baixa, eu quero ganhar nota baixa, mas não quero participar da matéria. Ok, ele vai ser punido. A punição vai travar o boletim dele. Se por acaso ele for repetente devido a isso, porque ele não está vinculado à escola, ele sai da escola e vai buscar outro caminho na vida. Só que a sociedade vai olhar para o boletim dele e falar, olha, você não terminou o ensino médio. Eu só contrato pessoas que têm ensino médio. Para você prestar esse curso aqui, você precisa de ensino médio. Para você fazer isso, você precisa de ensino médio. Então você vai ter ser obrigado a estudar a grade curricular da cultura base, se formar segundo o senso comum da cultura base na adolescência, no EJA, né, formação de jovens e adultos, posterior ao seu ensino médio infantil, adolescência, porque você tá velho já, faz o EJA daí, né, supletivo, né, por assim dizer, e você é obrigado pela sociedade a tirar um diploma e entender os conteúdos pra ir lentamente prestar vestibular, conseguir uma profissão diferente, ser alguém diferente. Você também é convidado pela sociedade, tipo, pra você ser médico, não é questão de você
não querer aprender o conteúdo, é que o conteúdo faz parte da base inicial para você ser um bom médico. Aí, para ser um melhor médico, você tem que entender tudo um contexto. Se você é um mau médico, você causa consequências na sociedade, consequências negativas. Você mata pacientes. Então, um bom médico é aquele que salva pacientes, o mau médico é aquele que mata pacientes. O bom médico é aquele que tem conhecimento para salvar pacientes, o mau médico é aquele que não tem conhecimento para salvar pacientes. Aí você percebe que na sociedade tem uma hierarquia e tem uma qualidade mesmo, tá? Mau médico, mau aluno, mau professor, mau empresário, mau sei lá o quê. É pessoa que é decadente, pessoa que não é. E é assim que funciona. Características e rótulos e estigmas. E aí você começa a dançar essa música. E não tem como sair. É a dança da música social. Onde a hierarquia e o pior ou o melhor, a qualidade, o certo e errado, o evolução ou não evolução, existem materialmente. Na existência, não existe materialidade. Na existência, existe apenas a existência. Se você, se você é bom em medicina, mata o paciente, na existência não faz diferença. Se você é ruim em medicina, se você é ruim em medicina e mata o paciente, tanto faz. Se você é bom em medicina e não mata o paciente, mas salva o paciente, tanto faz também. Tá? É equivalente. Mas na sociedade, você só vai querer os bons médicos, para eles não matarem ninguém, para as pessoas viverem, porque isso é uma virtude instituída pela sociedade humana e aplicada como uma regra do certo. E a regra do certo é uma regra de senso comum. E o senso comum é uma regra que nivela todo o comportamento. Se alguém vai contra isso, falar, por exemplo, aqui, que tá tudo bem você ser um mau médico e você matar pacientes, eu sou errado. Por quê? Você não pode matar pacientes e você tem que ser o médico melhor possível que você consiga, para jamais cometer erros e matar pacientes que podem ser salvos. Só isso, tá? Então, para você saber se você tá evoluindo no sentido social, né, no sentido hierárquico, que é horrível, né? Mas você acaba sendo melhor que os outros, ganha mais dinheiro que os outros, tendo mais acesso ao consumo, acesso à liberdade, entre outras coisas. Para você saber se você está sendo uma pessoa melhor ou pior, é simples. Entende o que é exigido de você na sociedade. Se é exigido que você seja um bom aluno e você é um bom aluno, você está sendo melhor. Se é exigido que você seja um bom profissional e trabalhe adequadamente para ter uma boa remuneração e um bom resultado no serviço, você é melhor que os outros. Se você é alfabetizado politicamente, vota adequadamente, tem uma cultura política adequada, você é melhor que os outros, porque eu voto melhor. Se você tem consciência de classe, consciência de existência e pensamento crítico sobre a realidade, melhor ainda. Se você é uma pessoa com caráter, que trata as outras bem, tem amor no coração, religioso ou não, e propaga a harmonia e a paz na sociedade, melhor ainda, porque esse é o ideal de indivíduo. Então você é a pessoa melhor de todas, virtuosa, com caráter, competente, esforçada, resiliente, perseverante, capaz, eficiente, é um ser humano ideal, em todos os estamentos necessários. E mesmo assim, se tiver alguém mais rico que você e corrupto, pode passar a perna. Não porque ele seja melhor do que você, mas porque em alguns círculos ou bolhas, o que é melhor é outra regra. A regra do mundo, da corporação, do mundo dos ricos é outra. E ali, ele vai ter a submissão daqueles que são melhores de caráter, de trabalho, de formação, de alfabetização política, alfabetização romântica ou de tratamento humano. O que vai denotar o melhor na sociedade é o mais rico, o mais poderoso, aquele que tem mais poder. Quem tem mais poder é que tem mais propriedade. O caráter não importa, a ética não importa, a alfabetização política não importa, as notas acadêmicas na escola não importa. Se você tem $1 bilhão, você não precisa ser alfabetizado, você tem $1 bilhão. Tá? Então, a métrica, a regra da sociedade, o senso comum é poder. Se você tem poder, você está acima da regra e você é a regra. Se todo mundo tem poder, dialoga com a regra do poder, quem não tem poder, obedece. Então a palavra é: como saber se eu tenho poder ou não na sociedade? Eu sou rico? Eu sou capaz de enriquecer? Eu sou capaz de manipular? Eu sou capaz de ter vantagem sobre os outros? Eu sou capaz de superar desafios e usar os outros? Ou talvez eu sou capaz de controlar e ser até com caráter, mas não sofrer preconceito, não sofrer privação, não ser segregado, não ser abandonado, jamais ser agredido ou sofrer na vida, né? Literalmente ter sofrimento na vida. Mesmo não sendo o poderoso no sentido conquistador, né? Por assim dizer. Eu tenho esse tipo de capacidade para ter estabilidade emocional e também estabilidade social e também de dignidade alimentar e de consumo junto à sociedade, se eu tenho tudo isso, eu tenho poder e eu tô no hábito do melhor, tá? Porque eu tô conseguindo sobreviver com dignidade. Ponto final.
Então, para saber como você se tornou alguém aceito na sociedade, é simples. Eu tenho poder. Eu posso ir para onde eu quiser. Eu posso falar o que eu quiser. Eu posso me vestir como eu quiser. Eu posso comprar o que eu quiser. Eu posso acreditar no que eu quiser. Acreditar no tudo que eu quiser mesmo, literalmente. Terra plana, antivacina, eu posso. Até onde eu vou ser punido? E se eu tenho virtudes e ao mesmo tempo sou bilionário e rico, como é que eu vou me comportar? Eu já tenho o poder. Então eu sou melhor. Tá? Eu sou dono de empresa. Pessoas trabalham para mim. Pessoas subalternas a mim. Eu sou professor, eu posso transmitir conhecimento de cima para baixo, eu posso transmitir a cultura de cima para baixo. Então eu sou melhor. Se você é professor, você está num grau elevado. Se você é alguém que tem alguém que aprende com você, você está num grau elevado. O mestre do artesão, o mestre artesão que ensina a guilda, é o mais elevado, tem hierarquia, ele é respeitado. Os aprendizes têm que seguir os passos do mestre. Talvez se tornarem mestres também. E aí eles desenvolvem técnicas, eles mesmos dominam, para ensinar os seus próprios aprendizes em uma outra variação do aprendizado. Se chama tecnologia e técnica, inovação. Acontece durante anos e anos e milhares de anos na história humana. Isso vai gerando hierarquia, porque aqueles que são mais hábeis acumulam mais prestígio, mais poder e mais dinheiro e riqueza. E aí eles vão direcionando aonde vai garantir o melhor do indivíduo. O melhor do indivíduo é o poder financeiro ou o poder político. Não precisa mais da habilidade manual. Tendo poder financeiro e político, você já é poderoso. Aí você contrata pessoas que têm habilidade manual para fazer o serviço bruto. E na sociedade, depois que saiu do artesão para o empresário e para o industrial, se tornou isso. O poder é indústria, o poder é posse, o poder é controle de homens. E não mais a posse da habilidade manual, não mais a posse do vínculo comunitário, mas sim dominar a comunidade inteira, construir um modo cultural de vida e fazer a comunidade dançar na palma da tua mão enquanto você lidera. É isso que um burguês faz, é isso que um rico faz, um milionário faz, é isso que um dono de empresa faz. É isso que um político faz, sendo comprado ou sendo o próprio empresário. Tá? Então é complexo. Então, para você saber se você vai ser a pessoa melhor ou pior, eticamente é aquele que está adequado ao tratar humanos outros. Só que mesmo aquele que trata humanamente os outros e é perfeito de maneira de caráter, não vai ser o melhor no sentido de poder. Aquele que tem mais poder sempre é melhor. Só que aquele que tem mais poder pode ser melhor no sentido corrupto. Como, por exemplo, um escravocrata. Ele é dono de escravos, mas ele é mais rico. Ele tem a fazenda. Ele é que escraviza os outros. Então ele é o melhor. Mesmo que você seja um escravo e fale, ele não pode ser melhor, ele me tortura, ele me mata, me maltrata, matou meu filho, deixou sem comida por semanas. Mesmo assim, ele tem mais poder. Ele tem mais poder socialmente e na natureza, ele tem vantagem em sobreviver. E agora, no caráter, digamos, na alma humana, nos direitos humanos, naquilo que você considera mais adequado do ser humano nuclear perfeito em sentido intelectual e de moral. A moral perfeita humana. Existe alguém que tem essa moral perfeita, tipo Jesus, Buda, um santo qualquer aí, uma pessoa iluminada. Essa pessoa tem poder? Se ela tiver, ela vai ser uma referência, uma fonte de luz. E aí, hierarquicamente, ela vai ensinar os outros através da ação correta. Os outros vão ver ela agindo corretamente e vão tentar mimetizá-la. É tipo criança aprendendo com adulto. Aprende com adulto porque mimetiza e copia o adulto, né? Literalmente. Quando você copia o adulto e consegue fazer o que o adulto faz, você é melhor do que era antes. Aprendi a fazer a mesma coisa que o iluminado faz. Pronto, melhorou. Como você não é uma pessoa melhor? Depende de onde você está vendo o ponto de vista. Se você quer um iluminado de moral e caráter, segue ali o cara de moral e caráter e tenta mimetizar isso 100%. Não é 80%, não é 20%, é 100%. Não é um caminho meia boca, é um caminho de completa imersão. Você emerge no caminho com tudo, com tudo. Então, para você saber se você é uma pessoa melhor ou pior, você tem que pegar o ideal, copiar o ideal e ser igual ao ideal, otimizando o máximo que der para ser um mestre também. E, além de ser um mestre, criar novas técnicas, usando aquilo que você aprendeu para melhorar o caráter e melhorar a moral e ser a melhor pessoa no mundo. Se você é um empresário e vê os outros enriquecendo, e é essa a lógica do empresário, do capitalista, é você vai mesmo fazer a mesma coisa para enriquecer e ser igual àquele capitalista que enriqueceu e dominou o poder. E é a mesma coisa que todo mundo que é capitalista e está na sociedade agora faz. Ele vê o outro como dono do poder, ele entende quais são as regras do jogo, ele segue as mesmas regras, ele faz as mesmas regras, ele ganha poder nessas regras porque ele aprende o jogo, e daí ele vira um exemplo para os outros empresários, porque os outros empresários vão ver ele como exemplo de bem-sucedido. Bem-sucedido é melhor. Então, poder é
aquilo que deixa você melhor. Poder é reconhecimento da especialidade do indivíduo dentro da sociedade. Ele ganha status. Seja ele um rei, seja ele um padre, ou uma figura como um papa, ou ele pode ser também um grande militar, um shogun, um general, ou um grande soldado, ou alguma coisa do gênero, ou um herói, ou alguém muito hábil no sentido de referência. O cara fez uma tecnologia, o cara criou um motor. Então ele também é especial, então ele também é o quê? Melhor. Então a regra é transformação da natureza, exercendo o seu corpo orgânico junto à potência possível ao contexto. Quando isso dá no plano da realização e materialização de um destino, que é a simbiose humano-contexto, humano-natureza, humano-existência, junto à sociedade, quando a sociedade vê naquele que tem a simbiose e progride com êxito, ele ganha status, ele ganha patamar, ele vai subindo de hierarquia e virando referência. Quando ele vira referência, ele ganha poder. Quando ele ganha poder, ele é melhor do que aquele que não tem poder. Por quê? Porque ele tem uma habilidade dita adequada para um contexto. Seja ele qual for, seja qual habilidade for, tá? Se você é o melhor agricultor, você é melhor que os outros. Se você é o melhor matemático, você é melhor que os outros. Se você é o melhor motorista, você é melhor que os outros. E outras coisas. Sempre vai ter esse tipo de balanço contrastante entre características qualitativas dos indivíduos na sociedade. E se você realmente quer ser melhor, você tem que entender quem é melhor que você nos contrastes, sempre arbitrários, sempre antropocêntricos e sempre paranoicos da cultura humana. Só mantenha em mente isso. É arbitrário, é excêntrico, é complexo, enfim, é junto a um contexto de humanidade completamente paranoica, tá? Para buscar o melhor e buscar o êxito divino, né? Ser o mais perfeito possível, né? Então é isso, o vídeo deu bastante tempo, 40 minutos, mas a pergunta é instigante, é muito instigante. Acabei desbravando ela por vários ângulos e explicando como é que você evolui. Eu não quero evoluir em vários pontos, eu prefiro não ser evoluído e ser pior que os outros em vários pontos, sério, eu prefiro mesmo. Eu prefiro ser inferior e ignorante em várias coisas. Pra não ter que correr atrás e me automutilar em um molde de existência ou de reflexo na sociedade, ou reflexo na própria vontade existencial minha junto ao mundo, né, por assim dizer. Eu prefiro ser errado, eu prefiro ser pior do que ser melhor, tá? Porque segundo o meu entendimento, não tem hierarquia de verdade. Toda essa pegada de patamar hierárquico, de qualidade social qualificada, pra mim é piração. É só ego, é só arrogância. Pra mim não faz sentido. Então, no meu ponto de vista, eu saber ler e o outro não saber ler não faz diferença. Eu ser professor e o outro ser aluno não faz diferença. Eu ser professor e o outro ser presidente não faz diferença. Não. Existencialmente não faz. Claro que, como eu tô vivendo numa regra de sociedade, se eu quebrar a regra, eu sou punido. Então, para não ser punido, eu vou fazendo meu papel, interpretando meu papel, vou abaixando a cabeça e vou seguindo o rumo de acordo com o fluxo do rio. Mas eu não acredito nisso de maneira alguma. Eu só sigo cumprindo o meu papel. Eu sei até onde eu posso ser melhor ou pior, segundo o que o contexto, o livro de regras, diz. Mas eu não me considero melhor ou pior que os outros, tá? O livro de regras é uma coisa, a sociedade prática que tortura é outra, e eu me adapto do meu jeito, tá? Coisa minha. Então é isso, só pra dizer quem eu sou. Então, esse é o vídeo. Estendi um pouco mais, falar um pouco mais dessas coisas sobre mim, em relação à minha perspectiva. Valeu pela presença e falou, galera. Obrigadão. Até mais.